pace on the track, on my feet to the back, like I'm taking a slap. I need a drink. E olha nós aí, Samucão! Meu garoto! Vamos que vamos! Tem nós e contra faz o P. O duelo é maravilhoso. É o líder contra o vice-líder, cabelão, cabelão. Se tem um momento pra puxar o freio, de uma das duas é agora. Meu parceiro, vamos esperar Preparou pra ver. pro coração aí, meu o coração tá batendo demais, porque já tem, ó, o avanço ali do Lzinho, se não me É o engano, 3x3, hein? Porque o Croc tá aqui com o Tour. Vamos ver que o Tour pode aprontar. Espotou o Cincy. Então, seguem tomando dano do gás. Por enquanto ainda tá tranquilo. Tá de boa, tá na paz. E vamos ver que ele apronta. O Bak tá ali. Correu. Segue ali tomando daninho. Olha Ih, o Dantes pode ir pra sujeirinha. O Dantes foi pra sujeirinha, pegou Lzinho. Foi! Nossa! Tomou trilhões e volta pro lobby. A Noise começa levando a melhor. O Lzinho tá segurando o Moreno e o Croc pode flanquear. Olha o Tour. Vai pegar, eu acho que já espotou. Hein? Já viu. Já viu. Ele sabe que tá lá. O Tour, se cair aqui, pode dar adeus. Vamos ver como eles vão se comportar aqui. E aí, cabelão, entra aquela calma, porque eles não sabem que. Só se identificaram pela roupa. Mas a Noise não sabe que derrubou. O Tour tá no derrubou chão. o Tour. O Tour é o que tá isolado, não. Já tá todo mundo no chiclete. Olha o Croc trocando. Sobe um gel. O Bak tá ali do ladinho. O Tour, será que se despede? Vamos embora, virou 3x3. O Bak pode esquentar, vai esquentar, esquentou. Veio pra cima, caiu. Caiu outro. É um 2x2 que tá acontecendo. Moreno e Cincy, apenas dois jogadores. O Bak, olha quem tá vindo pelo lado, quem tá vindo por cima. Olha a trocação. Nossa, meu Deus! a sequência do Cincy. Cincy, o Jordan pode virar um x1. Se o Jordan derrubar, vai ser pego de lado. 115 de HP. Ficou com 50, vai cair. Não tem muito o que fazer, não. Será que brilha? Derrubou primeiro. Meu Deus! Que isso, nós e equipe da Hype. Primeiro confronto da noite, quer dizer, da segunda partida. Olha o Bak vai encontrar, o Jordan já tomou muito dano. O Bak tomando um prejuízo danado, já segue ali. Vai pular e vai chamar. Não caiu 16 de HP. O Lzinho já vai pegando costas. Não caiu, tentou pegar por baixo. O Bak se empolgar, vai tomar lá de cima, hein? Sobe um gel. Bak Tour. Só o Ramelo do Carmelo, fora que derrubou o complexo. Ó, granadinha. Granadinha, não pegou? Não, pegou nele mesmo, o no fim. Caiu. Ué, ele se derrubou? Não, o Lzinho defendeu a granada e voltou. Ah, garoto. O Jordan tá tomando muito dano, hein? Garantindo o primeiro abate. First Blood pra nós e pra cima da Hype. Os jogadores já estão ficando full HP. Agora sim, Nuke o líder. Um abate, você acha que pode? A nós já começou a pegar fogo com um abate só. On fire. O Bak, Nossa, Lzinho a sequência tomou. dos dois. O SR também caiu. O Choque tá engatando a segunda. Já tá todo mundo de pé. O Rael tá pegando costinha, hein? O Rael tá vindo costinha. O Choque tá ali. São os dois sobreviventes. Derrubou o primeiro, mas já caiu. Só tem Rael, o último sobrevivente. Mandou aquele tirambaço. Vai trocando. Será? E a Noise vai buscando o milagre. Será que vai garantir? Derrubou o Lzinho. Mandou pro lobby, na verdade. Derrubou, o Bak vai cair. Olha, não vai ter milagre, não. Olha o Raf, já vai tomando só aquele amarelinho. E foi pro chão do RG. Project SS vai doutrinando, só sobrou um. O Project ali vai acabar, vai cair um por um. Será o Strong garantindo a eliminação. E agora corre, porque virou um 2x1. O Jordan JJ. levou. Cabelão, cessa safe. Fechar pra nós, meu camarada. Olha, Dollars e Anaxos! No dela tem o Bank também. É tudo que a nós precisava. Meu Deus do céu, é muita Tudo coisa aí que nesse a finalzinho, nós. E olha o Samucão. Bak! Roubando o Prozinho. Derrubou o Ronald. Será que garante? Roubou mais dois. A nós vem emplacando muitos abates. Pelo amor de Deus. Olha, safe. Já fechou pra eles. Jair, Meu Deus, Samucão. Cabelão. Albank contra Anaxos. A Anaxos tá completa, Yuri pulou, já vai cair um por um. O Tour, a galera da nós vai brilhando demais. Tá aproveitando a situação. Já tem 11 abates, será que derruba? Olha o flanco. E ó, deu pra ver que Cabelão, o loot deles não tá muito bom não. Mas é um top 3 com 11 abates. Segura essa nós aí, Samucão. Eita, olha a lenda aí. Essa lenda aí, ó. Vamos! E Albank vem pra mais um buia. E aqui, 4 no gás vai jogadores. fechar agora. São 4 segundos, Samucão. E eles vão trocar... Nossa, nós vai usufruir demais. Vai mandar aquela pressão. Vamos ver o que o Jordan O famoso apronta. vem tranquilo. Porque eles têm que se trocar ali embaixo. Ali, Cabelão. Ali embaixo da safe, é isso que eu quis dizer. Vamos lá, e vem Jordan, derrubou da Cruz. Vai derrubando, garantindo abate. Albank vai levando a melhor. Corre, corre total. Tá aquela pressão. Tá caindo por um, já caiu. Jordan foi pro chão, vem Albank. Olha o Albank pra mais um buia. Doutrinou. O Jordan tá no chão. Pode brilhar. O Albank vai dando um show na grande. Que isso? Olha o Tour.
Será que faz highlight? É Turzinho contra o Caio! Meu Deus! Meu Deus! 17 abates e o quê? Põe na conta da nós! Que isso? Eita! Vamos que faz o P teve quebra de cal! É aquela tudo quebra ou que nós nada! gosta de ver, hein, Samucão? Agora vamos pra cima aqui, Dantes. Já derrubou o Elizinho Moreno. Vamos ver se tem sequência. Elizinho segue no chão. Faz o P, foi pro tudo ou nada. Dantes garante o primeiro abate. O negócio tá uma delícia. Vamos que vamos. Ai, ai, ai. Vamos lá. Dobru tá, ele tá de pé aqui, galera. Tá Não, eu tô emocionado, mas tem uns caras aqui, você não tá entendendo, Samuca. Vamos! O Tur tá no pixel. Ave Maria. Enfim, acontece a quebra de cal, né? Tava Que a gente esperando. esperava. É, doidão. E agora é tudo ou nada mesmo, porque esse freio, esse bui aí, 81 pontos. Já tava 17 abates. difícil. E opa, ó, se cair um aqui, ó, o Bach vai se tomar de ladinho. São dois jogadores indo pra cima dele. Tá bem posicionado, hein? Vamos lá. Tá ali só do lado. Momento tenso neste exato momento. A terceira partida, a última partida em bermuda da Season 4, hein, Cabelão? A última. Clima de tensão, espotou o Cincy, tem a galera da nós ali do lado de fora. Faz o P, o Cincy tomou a pedrada, hein? Ficou com 29 de HP. Agora corre, vai lutar e vamos pra cima. E agora fica complicado, Samucão, porque se a Faz o P tryhardar e perder essa trocação, esse chat vai tá milhão, doidão. Aí... O chat eu não queria falar nada não, mas é farpudo, hein, rapaz? Nem faz o Twitter, então. Nossa Entendeu? Senhora. Não, o Twitter até que é mais leve. Depende. Às vezes. Ó, eu não vou mentir, não. É porque a produção separa umas coisinhas ali saudáveis. Eu vou falar pra você, hein? Os menininhos é farpudo, mas temos aí a Loud que, pô, é a Cal aí, o observatório dele faz Padrão. o P que, querendo ou não, tá pro tudo ou nada aí, né, Samuca? E literalmente tudo ou nada, por quê? A diferença de ponto tá meio bizarra. Mas, viu? ô, Samuca, pode ficar quietinho aí, porque tá maquiando ali, tropa. Então vou fazer essa pra ele. Vai lá, Nobru, vai um pouquinho. Bora Toca aí, aqui, toca aí, bora Nobru. dali que dali. Temos ali o Turzinho já com a sua AK-47 na mão. O JJ aí que eu vou falar pra tu. Um menino é excepcional de AWM, hein? Fala aí, Cabelão. Ah, não tem jeito, né, meu Bruzeiro? O moleque tá insano, né? Na melhor fase, arrebentando, hein? Eu gostei, isso tá aí. diferenciado, hein? E ó, Laudizinha já tá descendo ali pro cemitério, então Moiou. foi uma quebra de cal e foi uma troca de cal ao mesmo tempo, tropinha. Desceu ali, vai dar aquela luteada e quem sabe aí Faz o P não vai atrás pra fazer aquela troca, porque eles estão forçando essa troca, tem que matar de qualquer jeito, não tem essa Não, boca. então, aí é só a chupetinha, né, pra dar aquela doutrinada voadora, mas eu acho que não vai ter milagre não, viu, Nobru? Por quê? Porque agora o negócio fica meio tenso, porque, Cabelão, é tudo ou nada. Chupetinha pra voar, Não, é isso aí. se conseguir chegar, mas eu acho que esfriou, hein? Esfriou, então, o primeiro abate foi da Faz o P pra cima do Elizinho. Elizinho já tá no lobby, mas o objetivo da Faz o P, o interessante pra eles, na verdade, a única saída era levar os 4, naquele momento. Deitar rápido, olha o complexo, da doutrinação. Ai, ai, vamos lá, produção, diga, minha querida. Ah, beleza. Bom, pode mandar bala aqui, falar, se comunicar. Pessoal, comunicado importante a todos vocês que estão assistindo. Pessoal, a partida foi revisada, a partida anterior, e a BDL não foi punida, beleza? Opa, foram buscar! O Croc já foi pro chão. Será que garante a eliminação? O Jordan tá vindo por cima, vai espotar, vai sequência. ganhar. Mandou aquele capa. Será que brilha? Olha o Tur vindo ali por baixo. Já tá 3x3. Olha o Tur tomando milhões. Moreno foi pro chão também, hein? Só tem Cincy e Dantes, é o tudo ou nada da Faz o P. Será que brilha? Olha o Bach, virou 3x2. Se derrubar mais um, a vantagem tá com ele. Vai eliminar. Vai eliminar. Um abraço, Moreno. Vai voltar. Será? Olha o Cincy. O Bach mandou trilhões. Já caiu mais um. Só tem o Dantes. É o 3x1. Se cair. Ai, ai, ai. Um abraço. Volta pro lobby. Cadê o bandeirão? É, tem que mandar aquele emojizinho porque foi vapor! Eita, e posso falar? Fogo, né? O Bach caindo pro Pax ali. Eliminado. Olha o Bank aí, Ó, o né? Bank indo pra cima da nós e ó, é o 4x2. Vamos lá, duelo. Será que o Tur brilha de novo? Ó, granadinha. Será? Vamos ver. Essa granada aqui, Joga. depois da atualização, tá coisa linda de Tá se uma ver. delícia, já caiu o Só Caio. capturando Pokémon, Foi parceiro. pra cima, tu derrubou mais um, virou 2x2. O Jordan caiu e o Turk também cai. Albank leva a melhor. Segurem Albank. E Faz o P e nós de novo. Não para, Samucão, vamos que vamos, pegando fogo. Que E se eu não me engano, trocaram
o nomezinho aqui, hein, Samucão? Olha lá, ó. Lá- X7. É! Olha o Turzinho, ó. O Turzinho mandou um X3, cara. O Turzinho é garoto novo, tem que respeitar o baquezinho, né, tropa? Mas que é isso aí. Trocação de faz o P contra nós. E se eu não me Gostei. engano, a Noise que foi atrás, não foi não, Samucão? Agora você me quebrou, porque Não, essa porque cal de... ó, a Noise é em Central, se eu não me Isso, engano. perfeito. Faz o P ali em Works, meu parceiro. Foi atrás mesmo. É isso, a nós que foi quebrar faz o verdade! P. O Nobru é um monstro, meu querido. Eita! Eita! E teve quebra reversa? Opa! E tá dando bom pra quem Não, quebrou, agora é, o hein? seguinte, agora é o seguinte, faz o P, caiu na calda nós, quebrou e não deu bom. Mais um, vermelhinho, só tem mais um jogador da Faz o P vivo. E tá Ó, o correndo. Croc, corre, pelo amor de Deus. Se a Deus nós do céu. disputar, se a Faz o P cair nessa quebra pra equipe da Noise... E o aí não Turzinho tem- já tá indo atrás ali em cima, hein, Samucão? Já sabe, Avistou, já tá mirado. Eita, que o bicho vai pegar. Ele tá espotando só ali o... E foi de token, tava trocando ideia ali com a Ale, pra não sei o que, ó, tá de AWM. Da onde saiu essa AWM? E esse- É do token, meu parceiro. Eita, bait. Ó, o Croc vai morrer tá mandando o brincando bandeirão. Croc, é isso. É você que lute, né? Ó, a troca Essa de lenda bandeirão aí, ó. Vamos embora, o fair play tá rolando. Será que vai na porrada? Aí eu chamou, quero hein? ver. Chamou, O Turzinho chamou pro X1 do box. Tá Rock dando Balboa quente. contra Evander Holyfield. Essa daí. Olha lá. Ele vai pra cima. É disso que eu tô falando. O Tur tá correndo. Será que o Croc tá com menos HP? Tomou direto. Vamos pra cima. vai suprimir. Será que é isso? Já deu capinho já, ele tá Corre, correndo. Croc, pelo amor de Deus! Vai fugindo, tá vindo bala, será 26 HP. Ele tá vindo. Essa lenda aí! Socorro! Olha isso! É o pega-pega na Liga do FA, meu camarada! Corre, Croc, pelo amor de Deus! A galera tá chegando! A galera tá chegando! Eita! Ele acertou primeiro. Matou, finalizou? Já foi? Já O foi. Abra- Ué, E se eu não me engano, tem um barril ali na garagem e a Noise só tem 3 kills. Então o Krauk falou, eu matou. prefiro morrer do que perder a vida. simbora, cabelão, Ih! Ah, Ih, não, rapaz. combinaram coisa aqui. Ih, rapaz. Olha o arco-íris. Não. Essa lenda Ah, aí. não, olha. Essa lenda aí. Eita! Vai ser X-soco? Vai rolar um porradão e eu gostei do DJ. Ah, É isso. acertou não. Posso mandar? Tá ligado. Só pra finalizar? Manda. Começou! Whisky! O que você tá fazendo aí? Errou! Ah, eu não acredito nisso. E o porradão tá rolando, meu parceiro. É Esquece. isso! Eu acho que a gente vai acabar a Season 4. Eita, o BSR já tomou. sequência. O Laquil. Ó, eu vou falar pra você, o Laquil, desse jeito que fica, não tem como acertar, né? Tem que fazer tipo o totemzinho pra subir. Samucão, eles que lutem. Eles que lutem, literalmente lutem aí. Tem alguma equipe de fora, produção? Faz o P. Croc Moreno, ó. Aqui, ó. Faz o P não quis se entrosar nessa brincadeira. Não. Ele está pegando arma pra tirar lá de baixo mesmo, doido. Olha o Tá Moreno, rolando como é que tá. socão. Ô, Nobru. Quer narrar, Nobru? Eita! Fica à vontade. Jogou pra mim, né, meu Tá parceiro? fácil, Opa! quase não tem soco. Então é isso aí, Ó, família. DRG. Porradão. E o DRG lá embaixo, ele se jogou, não é possível não, mano. Eita! Pra finalizar, né, meu querido? Como o Cabelão não teve muito o que fazer, essa Season 4, a última partida da final, infelizmente não foi do jeito que a gente esperava, do que a gente realmente queria, que era um campeonato completamente aberto. E veio a Faz o P garantindo muito trabalho. Eita, pausou. Eita. Todo mundo dando eliminado ali, eu não entendi, minha tropinha. Mas relaxa, já tem o Cincy indo para cima do Luca aí. Então Já é era. isso aí, tropa. Pelo jeito a produção não gostou da brincadeira aí. Vai rolar outra partida também, tropa. Então bora que bora, dale que dale, né? Por exemplo, se tu abrir uma granada e segurar ela na mão, vai ter um momento que ela vai explodir. Ó, já tem trocação. Dólarzinho, É. equipe da nós. O Tur já despachou primeiro, deu muito dano. Que Nossa! isso? Da onde? Bom, foi do Tio9, meu Onde parceiro. tá ele? Mas ó, game over papou Opa, aquilo. pô, mandou um balaço ali. Vamos lá, JJ. Derrubando o Tio9. Agora, Prozinho também caiu.
A Dollars pode ser a segunda equipe a dar adeus nessa partida aqui, hein? Vamos embora, simbora. Tem jogador da nós no meio do bololô e caiu o Elizinho, hein? Era ele mesmo. Um abraço, Elizinho, volta pro lobby. E a Game Temos Over aí... tá vindo pra se aproveitar aí, hein, Samucão? Vamos, é isso. E a Ryze também. A Ryze tá descendo Já ali. encontraram o Baquezinho que deitou o pato, meu parceiro. Eita, e já finalizou, hein, minha tropa? E olha o Baque aí, ó. X7 Já mandando. deitou mais um também, Será? highlight. Ô, não foi Eita! não. Gago vai finalizando. Vai mandar emote? Vai brincar. Mandou! Eita, Game Over! Mandando emote pro Baque, é brincadeira? Eita, Game Over, é disso. Essa farpinha que a gente gosta, né, Nobru? Com certeza, é isso aí. Baquezinho deitou um da Game Over. Finalizou sem dó, por que não deitar ele e mandar um emojizinho também? Eu mandaria, né, Cabelão? Cabelão, você ia perder a oportunidade? Sou no! O Você cara tem acha? encaminhando a 7ª NFA. Já. Agora, galera, é o seguinte. Você que tá em casa, chegou o grande momento. Final de Season 4. Ai, ai, ai. Com uma mistura de alegria, doutrinação e muita certeza. Produção, põe na tela a nossa querida taça. Ai, ai, ai. Pessoal, pra coroar a Regular Loud, é isso mesmo. Parabéns. Nós e meu querido, a grande campeã da Season 4 da Liga NFA, meus amigos, ai, ai, ai. Eu já tinha me cortado lá. Mano, eu não ia chamar o VP? Pode botar pra cantar. Vai vir granadinha, mandou a pokebola. Olha o Nossa! Olha ali o espertão. Jordan roubou! Pegou mais um! É um monstro! Jordan, você é maravilhoso! Vai ser stand, já derrubou mais outro. Jordan não tem como. Não tem como, que isso? Jordan! Virou 2 Para com isso, velho! Para com isso!